Olá, boa tarde. Sejam todos muito bem-vindos a mais um encontro do projeto Poesia no Ling. Projeto Poesia no Ling, que está já no seu terceiro ano de realização, e durante esse período de pandemia acontecendo, então, nesse formato digital. Eu sou a Mayra, trabalho no Instituto Ling, Centro Cultural aqui de Porto Alegre, Rio Grande do Sul, com a programação de cursos do Centro Cultural. Bom, hoje o nosso encontro ele é dedicado ao grande poeta mineiro, né, Carlos Drummond de Andrade, que é apresentado para nós essa tarde pelo também poeta Diego Grando. Diego, obrigada pelo aceite do nosso convite. Seja desde já muito bem-vindo. E antes de apresentar devidamente o Diego para vocês e de passar a palavra para o Diego para essa aula especial, eu só queria comentar com vocês um pouquinho de como vai funcionar a dinâmica do nosso encontro. Então, a gente vai ter mais ou menos aí uma hora e 15 de aula expositiva, essa aula especial preparada para nós sobre o Drummond pelo Diego. E passado esse período, vocês têm oportunidade de, através do chat do YouTube, por onde a gente está transmitindo a atividade, deixar as suas perguntas, os seus questionamentos, porque os minutos finais do nosso encontro a gente reserva, então, para as perguntas, perguntas que são muito bem-vindas. Deixa eu apresentar, então, o nosso convidado dessa tarde, o Diego, que é parceiro aqui do Centro Cultural. A gente estava conversando antes um pouco nos bastidores virtuais. Não é a primeira vez do Diego no Poesia no Ling, né, Diego? Diego que já apresentou para nós aqui em tempos que a gente podia se reunir presencialmente, apresentou a obra do Gonçalo Tavares, né? E hoje, então, vai falar para nós sobre o Drummond. Diego Grando é professor do programa de pós-graduação em Letras da Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, a nossa PUC-RS. Possui licenciatura em Letras pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, a UFRGS. Diego é mestre em teoria literária, em teoria da literatura escrita criativa pela PUC-RS e doutor em estudos de literatura pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. O Diego é também poeta, como eu falei para vocês, e ele tem quatro livros, né, já publicados: O Desencantado Carrossel, de 2008, 25 Rua do Templo, Palavra Paris, de 2010, Sétima do Singular, de 2012, e mais recentemente o Spoilers, de 2017, esse então que recebeu o Prêmio Açorianos de Literatura em 2018, na categoria de Poesia. O Diego é professor de literatura na PUC e também integra aí o maravilhoso Sarau Elétrico, né, evento icônico aqui de Porto Alegre, que segue acontecendo também nesse período, toda terça-feira, às 21 horas, através do YouTube do canal do Sarau Elétrico. Diego, então, mais uma vez, seja muito bem-vindo. Obrigada pelo aceite do nosso convite. É muito bom te receber para mais um encontro do Poesia no Ling. Obrigada. Legal, Paulo, muito obrigado, Mayra, pela apresentação, pelas palavras, pelo convite. Para mim é sempre um prazer estar aqui nesse lugar agora que aí não é, né? Assim, tá na casa de todo mundo, né? Mas para mim é sempre um prazer participar dos eventos aqui com o Ling, porque eu sempre sou muito bem recebido, as atividades são sempre legais, as conversas são sempre muito produtivas, assim, eu saio sempre muito muito feliz, muito empolgado. Então vai ser mais uma vez um prazer fazer essa conversa sobre um poeta que a rigor é estranho falar isso, sobre um poeta que dispensa comentários, mas o que a gente vai ficar fazendo aqui é ficar comentando. Então, na verdade, ele não dispensa, pelo contrário, ele convoca comentários, né? E convoca desde que começou a publicar, né? Então eu de novo queria agradecer pelo convite, pelo espaço, pela alegria de estar aqui e de nesse momento também, que é um pouco mais complicado aqui das nossas atividades culturais, das nossas atividades de lazer e tudo mais, a gente poder fazer isso de alguma maneira, assim,
fico contente de saber que, apesar de tudo, a gente consegue continuar fazendo, assim, fazendo cultura, fazendo educação, né? Fazendo essas conversas que tanto nos interessam. E com o prazer que se acrescenta também, que é de falar, imagino eu, para um público muito mais amplo do que se fosse aqui presencialmente, né? Já que a gente acaba invadindo as casas de todo mundo para falar sobre o Drummond também. Bom, eu na dificuldade que é falar de Drummond, não dificuldade do ponto de vista da leitura, do conhecimento da obra propriamente, mas pelo fato de que o Drummond é um poeta muito grande em todos os sentidos, né? Muito grande pela dimensão em si da obra, pela dimensão quantitativa, né? São muitos livros de poesia que ele publicou, além das crônicas e tudo mais. Mas pela dimensão, digamos assim, pela dimensão temática, pela dimensão humana, pela dimensão existencial, né, que a obra dele chega, né? Então eu tentei fazer um esquema aqui que muito antes de tentar dar conta de toda a obra do Drummond, a gente vai tentar, na verdade, olhar para toda a obra do Drummond a partir de um livro dele especificamente, a partir do primeiro livro, né? Uma leitura um pouco que eu faço, que esse primeiro livro do Drummond é diferente da maioria dos poetas brasileiros, tanto dos contemporâneos dele, a partir ali do final da década de 20 e de 1930, provavelmente, quando sai alguma poesia, mas que é uma leitura de que o Drummond é o cara que parece que já nasce pronto. É assim, ele publica um primeiro livro que já é, de certa maneira, um clássico, que é muito diferente, se a gente for pensar, de outros contemporâneos dele, né? Assim, do Mário de Andrade, do próprio Manuel Bandeira, do Oswald de Andrade, que vão publicar dois, três livros antes de chegar a um livro que parece definitivo, digamos assim, né? Manuel Bandeira, por exemplo, começa a publicar lá em 17, né? Mas é lá em 1930, de fato, com o Libertinagem, que, digamos assim, ele chega numa espécie de maturidade. E o Drummond é uma coisa curiosa, parece que ele já nasce pronto, né? E então a minha conversa de hoje é tentar situar um pouco esse livro pronto, né? E mostrar um pouco que, na verdade, para nascer pronto é preciso fazer várias coisas, é preciso esconder várias coisas, é preciso trabalhar bastante, né? Então, um pouco da brincadeira é pensar o que aconteceu também nos bastidores desse livro. Para facilitar um pouco a conversa, eu vou projetar umas coisas aqui, que aí fica mais fácil para quem tá em casa de visualizar alguns títulos, algumas datas e tudo mais. Se quiser fazer uma foto da tela, fazer um print e tudo mais para ficar com alguma anotação. Eu não fiz grandes anotações, né? Basicamente uns títulos, nome de obras e tudo mais, uma que outra citação, e aí os poemas que eu gostaria de ler com vocês e de comentar. Fica mais fácil não só para me ouvir, mas para visualizar também. Então eu vou começar fazendo isso. E aí eu retomo algumas coisas que eu já falei e o restante a gente vai conversando. Então, o Drummond é essa figura, né, esse itabirano, né, esse cara que nasce lá no interior, né, de Minas, em Itabira, né, que vive. Devia ter colocado as datas em algum lugar, mas acho que eu não coloquei. Mas tudo bem. Tá aqui em cima, né? Que vive de 1902 a 1987. Então, o Drummond nasce lá no início do século. E vai viver, portanto, digamos assim, toda a sua vida consciente, né? Assim, a partir dos 8, 10 anos, né? Até 87, até quase os anos 90, né? A título de curiosidade, tem aquele historiador, né? O Eric Hobsbawm, que ele chama, ele olha para o século XX e diz que o breve século XX, lá na Era dos Extremos, né? Ele diz que o século XX vai de 1914 a 91, né? Ou seja, da Primeira Guerra até ali um pouco depois da queda do Muro de Berlim, final da União Soviética e tudo mais. Então, se a gente fizer a leitura do século XX, de acordo com Eric Hobsbawm, o Drummond viveu todo o século XX. E, de certa maneira, o Drummond conseguiu fazer uma obra em que representou, talvez do ponto de vista amplo, do ponto de vista histórico, foi uma obra que sintetizou todo o século XX. Né? Talvez a grande injustiça, né, é o fato de que o Brasil não tem o Prêmio Nobel e que deveria, sem dúvida, ter sido dado ao Drummond pela dimensão, por todas as dimensões possíveis, da obra do Drummond. Né?
Vejam aqui, eu tentei organizar numa tela e vocês devem reparar que a fonte chega a ficar pequena, né, para dar conta de tantos livros de poemas, né? E eu fui tirando aqui algumas coletâneas também, porque elas são coletâneas, são importantes, mas aí a tela, de fato, ia ficar... Não ia caber na tela, né? Mas vejam, é uma obra do... A obra do Drummond começa, né, começa a ser publicada em 1930 e segue, de fato... Até depois da morte dele, né? Ele tem dois livros póstumos, né? Se você olhar aqui no cantinho final, aqui na ponta final, 92, 96, saem dois livros póstumos, né? O Amor Natural, aquele livro de poemas eróticos, pornográficos, sensuais, alguma coisa assim, né? Então, é uma obra de fato que atravessa todo o século XX, mas que surge num momento muito específico. Para a história da, digamos assim, da poesia brasileira, para a história da literatura brasileira, que é o que a gente poderia chamar de modernismo, né? Aquela coisa que vai, a gente costuma ter entender como marco histórico lá o ano de 1922, né? Que tem lá a Semana de Arte Moderna, capitaneada ali pelo Oswald de Andrade, pelo Mário de Andrade, que tenta, digamos assim, fazer uma espécie de movimento vanguardista, né? Tenta entre todas as aspas possíveis, implantar, digamos assim, um modernismo no Brasil, né? E o Drummond vai vir um pouco na esteira disso. Não como participante ativo, né? Mas como a gente vai ver, assim, dialogando muito proximamente com uma dessas duas figuras do modernismo brasileiro, que é o Mário de Andrade, né? O Mário de Andrade é uma figura chave para a gente entender, digamos assim, a parte da poesia do Drummond, né? Um pouco dessa história para vocês. Então, é uma obra que vai ser muito variada, que é muito ampla quantitativamente e qualitativamente, né? Eu digo isso porque o Drummond começa, digamos assim, com alguma poesia lá em 1930, portanto, completando 90 anos esse ano, né? E é um pouco por isso que eu escolhi essa obra, né? Começa com uma obra que dialoga muito proximamente com algumas questões que envolvem tanto o ideário modernista, né, quanto, né, conjunto de concepções do Brasil, do que é ser uma, do que é ser brasileiro, do que é fazer uma literatura e uma poesia que se possam qualificar de brasileiras, né? Mas também muito próximo do conjunto de desejos estéticos, digamos assim, do modernismo, ou seja, o verso livre, a linguagem coloquial, uma espécie de humor que no Drummond já é um humor meio esquisito, né? Um humor meio mineiro, assim, é um humor que não é engraçado, é um humor que se torna em ironia e no mais às vezes em auto-ironia, né? Então uma coisa meio esquisita, assim, mas que vai ser uma das tônicas da obra do Drummond, né? E aos poucos, né? O Drummond vai ampliar muito esse repertório quando vai chegar, por exemplo, se vocês olharem ali, a gente tem basicamente os dois primeiros livros, né? Alguma Poesia e Brejo das Almas, que talvez respondam mais por esse caminho imediatamente modernista, né? A partir, só pelos títulos, né? A partir de 1940, né? Sentimento do Mundo, aparece essa palavra muito grande para a poesia, né? Mundo, né? Sentimento do Mundo. José, né? E Rosa do Povo, que formam daí uma espécie de ciclo, uma espécie de conjunto de livros de poemas, digamos assim, de temática muito fortemente sociais, né? De temática fortemente social, mas nunca exclusivamente, né? Essas coisas todas vão conviver, e a gente vai ver o quanto isso já aparece em alguma poesia também. E aí, quando o Drummond faz aquele passo em 1951 de publicar Claro Enigma, né? Em que ele tem uma epígrafe lá, tirada do Paul Valéry, que diz mais ou menos assim: os acontecimentos me entediam. É, ou seja, aquele cara que, né, a partir de 1940 até 45 faz esses livros muito sociais, né? A Rosa do Povo é talvez o grande livro que vai tematizar de uma posição muito peculiar, que é a posição brasileira, que vai tematizar, entre outras coisas, a Segunda Guerra Mundial, né? E aí, de repente, em 51, surge esse título, né, totalmente paradoxal, né? Como pode um enigma ser claro, né?
E que aí faz um livro que fala, que dá, parece que as costas, digamos assim, para os acontecimentos, mas que de certa maneira também dá as costas para uma certa linguagem modernista. É o livro seguramente mais clássico do Drummond, assim, com muitos poemas metrificados e tudo mais. Ou seja, o Drummond vai conseguir fazer quase tudo que a história da poesia produziu até ele. Ele vai conseguir dialogar, né? Ele vai dialogar com o verso livre, vai dialogar com as grandes formas. E assim por diante. Então, a obra do Drummond é muito grande, né? E a minha tentativa, então, é a partir de alguma poesia, a partir desse primeiro livro, né? A título de curiosidade, né? O Drummond vai ser muito famoso em vida, mas a fama não chega de imediato, né? Quando o Drummond lança em 1930 alguma poesia, ele para que, a quem interessa, pelo menos a título de curiosidade, né? Alguma poesia ele edita por conta própria, ou seja, ele paga adição do próprio bolso, né? Ele até comenta nas cartas com o Mário de Andrade que ele paga parceladinho, assim, parceladinho no crédito, né? Aí não fica muito caro e tudo mais. Imprime 500 exemplares. Depois ele publica Brejo das Almas, em 34, paga do próprio bolso 200 exemplares. Depois, em 1940, ele publica Sentimento do Mundo, paga do próprio bolso 150 exemplares. A gente pensa, poxa, mas o cara começa de 500 e no terceiro livro são 150, não vai dar em nada, né? E aí, de fato, em 42, né, quando ele publica esse livro com alguns poemas chamado José, mas já embutido numa primeira reedição da obra, ou seja, é um livro que traz um inédito José e os três livros anteriores, a edição em poesias, aí ele publica já pela José Olímpio, ou seja, ele leva 12 anos, né? Ele leva três livros, né? Publicados de forma totalmente autônoma, né? Ou seja, a distribuição é assim: ele manda lá uns exemplares para o Mário de Andrade, ele tem os contatos e bota à venda nas livrarias e tudo mais. Ele vai lá na livraria e deixa os livros à venda, uma coisa totalmente artesanal, como acontece ainda hoje, né? A gente pensa que é um fenômeno só de hoje, mas não é. E aí, em 42, de fato, o Drummond tem uma editora já forte, a José Olímpio, né? Que aí vai continuamente editar e reeditar os livros do Drummond, e vocês começam a ver aqui que em pouquíssimo tempo, né, o Drummond vai voltar a reunir a obra, já em 48, poesia até agora, ou seja, ele começa a lançar novos livros, sempre editando o conjunto da obra. E aí vocês veem nessa linha do tempo aqui que o Drummond não falha nenhuma década sem publicar vários livros. É. E aí eu quero chamar a atenção para esse último que está aqui embaixo, na coluna da esquerda, essa antologia poética, porque ela vai ser importante porque a gente vai falar daqui a pouco. Essa antologia poética de 1962, que é a primeira organização que ele faz do conjunto da obra, não na totalidade, mas é a antologia poética interessante. Eu tenho uma edição aqui, eu imagino que essa edição aqui ainda é a edição da Record, né? Posteriormente. E atualmente quem edita o Drummond é a Companhia das Letras, né? Mas essa antologia poética de 62 é importante porque ela não é a poesia reunida do Drummond, mas ela é uma reunião que o próprio Drummond faz. Ou seja, ele organiza a antologia dele, né? E aí, ao fazer isso, ele propõe uma espécie de leitura de conjunto da obra dele até ali, mas parece que ela vai valer porque vem depois. Ou seja, ele, em vez de separar poemas de todos os livros e organizar, por exemplo, de acordo com cada livro, em ordem cronológica, ele quebra toda a ordem cronológica e ele organiza, de certa forma, em temas, em eixos, digamos assim. Ou seja, ele, em 1962, 32 anos depois do primeiro livro, ele percebe que ele tem, digamos assim, temas maiores, né, que ele trata e que isso atravessa o tempo. Isso é mais interessante e é um pouco por aí que eu queria mostrar algumas coisas desse livro. Então, nessa antologia poética de 62, ele define aqui, né, na coluna da esquerda, numerados, vocês veem os termos que ele usa para apresentar isso no próprio prólogo, na própria apresentação do livro, né? Ou seja, são nove temas. E o que vocês veem na coluna da direita são os títulos que ele dá a cada uma dessas partes. Então, o Drummond entende, digamos assim, a poesia dele em torno de nove eixos, né? O indivíduo, que ele vai chamar na antologia de um eu todo retorcido, a terra natal, uma província
dois pontos, esta, os títulos são interessantíssimos, né? A família que me dei, ou seja, ele vai falar da família, mas a família é um troço esquisito, né? Assim, para pensar talvez até um pouco do quanto a poesia também vai lidar com uma dose de ficcionalização, digamos assim, né? Amigos, cantar de amigos, o choque social na praça de convites, conhecimento amoroso, amar amaro, a própria poesia, poesia contemplada, exercícios lúdicos, ou seja, aqueles poemas um pouco mais brincalhões, muitos deles também falando da própria poesia, que ele chama de uma, duas argolinhas, e aí a última tendência da poesia dele chama de uma visão ou tentativa de da existência, né? Que ele vai chamar de tentativa de exploração ou de interpretação do estar no mundo. Né? Esse estar no mundo é um termo quase filosófico, né? O ser, estar no mundo, essa coisa toda. Então, passa por tudo, né? Passa do local, né? Da terra natal, ou seja, aquela menção que ele vai fazer continuamente ao longo da sua obra a Itabira, né? Itabira do mato dentro, né? Aquela cidade que tem as maiores jazidas de minério de ferro do mundo. Né? Então, tem duas palavras muito, dois elementos muito fortes na poesia do Drummond, né? Que é o ferro propriamente, né? O ferro, esse elemento local, né? E o ferro que simboliza aí não só um elemento, que já é simbolicamente já é muito rico, né? O ferro que, portanto, pode enferrujar e tudo mais, pensar aí o que que tem de nessa cidade pequena, nesse lugar provinciano, o que que tem de relações sociais, digamos assim, enferrujadas. Mas também pensar o ferro do ponto de vista, digamos assim, com perdão do termo, do ponto de vista do capitalismo, né? O quanto, né, vai ser um lugar de intensíssima exploração industrial, né? Não é à toa que é lá que em 1942 vai se instalar a Companhia Vale do Rio Doce, né? E que vai gerar uma mudança de cenário. É, para quem quiser ler um livro maravilhoso também que foi publicado o ano passado, ou retrasado, o livro do José Miguel Wisnik, né, A Maquinação do Mundo, né, que faz uma leitura, basicamente uma espécie de leitura biográfica da obra do Drummond a partir da presença da mineração na obra do Drummond. É, isso vai gerar uma mudança de cenário importantíssima em Itabira. E o Drummond é o cara que vai fazer esse percurso na direção, digamos assim, da província para o centro, né? Ou seja, o Drummond, né, ao longo da década de 20, vai se mudar para Belo Horizonte, para BH, já é a capital, né? Lá ele vai arranjar um emprego público, ele vai ser uma espécie de ajudante secretário, né, secretário de gabinete do Gustavo Capanema, e depois o Drummond vai, ao longo da década de 30, se mudar para o Rio de Janeiro. Não esqueçamos, Rio de Janeiro é a capital do Brasil, né? Até a Brasília, Rio de Janeiro vai ser a capital. E lá ele vai continuar a sua vida ordinária de funcionário público. Ele chega a ser, então, secretário de gabinete do Gustavo Capanema, que virá a ser, ao longo da década de 30, o ministro da Educação do Getúlio Vargas. Uma relação também complicada. É, porque Vargas também a partir de 37, instaura o Estado Novo, é um regime ditatorial que também acontece no Brasil, e o Drummond, com toda uma bagagem, o que vai aparecer na sua obra também, uma formação, digamos assim, comunista, com essa posição estranha, então, né, de ser. Né, se a gente tem, por um lado, a imagem, por exemplo, do poeta como uma figura. O poeta como louco, o poeta como alguém desvairado, tudo mais. O Drummond é um homem comum, né? O Drummond é um homem totalmente comum. Ele casa cedo, tem uma vida social muito restrita, assim, tá, fica em casa, tudo mais. Tem um emprego público, né? Ou seja, de segunda a sexta ele está lá pendurando o casaquinho, né? Em cima da cadeira, faz seu trabalho de gabinete, tudo mais. É uma vida sem graça, digamos assim. É, não é uma vida, não é um Rimbaud que abandonou a poesia, foi para lá e para cá e tudo mais. Ou o próprio, uma figura, por exemplo, como Manuel Bandeira, né, que em virtude da tuberculose quase ficcionaliza toda a vida para a gente ficar assim, ah, Manuel Bandeira está recluso em casa, não pode fazer nada, todos os sonhos que ele perdeu. O Drummond tem uma vida comum, digamos assim. Mas dentro, isso que é mais interessante, dentro dessa vida comum, né, surge o maior poeta do Brasil, né? E talvez o maior poeta da língua portuguesa, né?
A minha aposta sempre é essa, né? Que o Drummond vai tá acima, por exemplo, do Fernando Pessoa. Nós não precisamos comprar briga com ninguém, né? Nossa tarde é para se divertir com poesia e não brigar sobre esse assunto. Mas o que eu queria chamar a atenção, então, é que essa variedade, digamos assim, que a gente encontra na obra do Drummond, essa variedade que o próprio Drummond encontra na sua poesia, né? A partir desses 9 títulos, a partir dessas 9 tendências, a gente já vai encontrar de forma muito forte. Eu vou antecipar aqui o fato de que eu fui fazer esse cotejo. Então, quantos poemas de alguma poesia o Drummond inseriu na sua antologia? Ou seja, quantos poemas desse primeiro livro o Drummond considerou antológicos? E a gente vai encontrar 9 poemas, o que não tem uma medida certa sobre isso, né? Mas se a gente pensar que alguma poesia é um livro de 49 poemas, né? 9 poemas, né? É quase 20% da obra, se meus cálculos não estiverem errados. 49, 10%, 4,9, né? 20% seria quase 10, né? Então a gente tem 9 poemas. Parece bastante, me parece numericamente bastante, né? Um primeiro livro que tem 20% de poemas antológicos já, né? Mas mais do que isso, eu fiz questão de colocar aqui na coluna do lado, aqui tem o título do poema, na coluna numerada, e na coluna da direita, a parte da antologia na qual o Drummond inseriu esses poemas. E o que a gente vai encontrar aqui, fazendo cotejo com o slide anterior, é que das 9 tendências que aparecem na antologia do Drummond, das 9 tendências que ele encontra na própria obra, 7 delas estão contempladas. Ou seja, aquilo que eu dizia antes, os primeiros livros do Drummond, né, o diálogo mais com o modernismo, calma lá, porque todas as tendências já estão aí. E, na verdade, as outras duas que não apareceram aqui, que são aqui Poesia Contemplada e Cantar de Amigos, na verdade, elas não apareceram na antologia. Mas a gente facilmente encontra poemas de alguma poesia que vão ser poemas que aparecem lá no item Cantar de Amigos, né, os poemas que falam das amizades, das relações, sejam pessoais, sejam das relações literárias, e Poesia Contemplada. Alguns dos poemas que eu separei para ler são exatamente os que cumprem, digamos assim, essa função. Eu queria chamar a atenção, então, antes de olhar para alguns poemas, é para situar um pouco da história da gênese desse livro, e, portanto, da gênese dessa obra, né? Eu sempre gosto de pensar no primeiro livro de um poeta como uma espécie de carteira de identidade, uma espécie de certidão de nascimento, assim, uma apresentação de princípios, né? E como eu falei, muitas vezes o primeiro livro acaba não respondendo por isso. O primeiro livro, às vezes, a gente fica um pouco envergonhado, assim, depois de um tempo a gente olha e pensa, puxa, se eu fizesse isso agora, eu não teria dito desse jeito e tudo mais. E alguma poesia parece que já está pronto, né? Parece que não mudou tanto nesses 90 anos. Ele mudou algumas coisas, sim, eu conto para vocês também, mas antes de publicar alguma poesia em 1930, né, o Drummond vai ter, né, por exemplo, 3 livros, que eu chamei aqui de 3 livros abortados, ou seja, 3 livros que ele começa a organizar, né, que ele tem título, que ele tem poemas, que ele começa a tentar arranjar poemas, ou seja, já desde o início da década de 20, pelo menos. Ou seja, desde ali que ele passou, para quem nasceu em 1902, o ano de 1920 é o ano que ele completa 18 anos, ou seja, nessa saída assim da juventude, né? Ou ainda, né, na juventude, ele já está querendo publicar os seus poemas, né? Teia de Aranha é um livro que depois foi se encontrar lá, alguns foram se encontrar alguns manuscritos lá, mas que ele, né, não dá à luz. Esse aqui que tem uma história bem interessante, os 25 poemas da Triste Alegria, que em 1924 ele reúne e parece, opa, parece que está mais ou menos pronto, e aí depois esse poema, esse livro de poemas não é publicado. Sabe-se posteriormente que em 1937 ele entrega uma cópia desse livro, datilografado, um datiloscrito, né, para um amigo para quem ele dedica mais de poemas ao longo da obra, né, o Rodrigo M.F. de Andrade, né? Ele entrega uma cópia e parece que essa cópia já é uma cópia com anotações do Drummond, né? Ou seja, o Drummond lá em 1937, já tendo livros publicados, ele faz uma espécie de autocrítica desse livro. Isso anos mais tarde, décadas mais tarde, foi encontrado na obra
do Rodrigo MF, na biblioteca do Rodrigo MF de Andrade, e aí foi posteriormente organizado pelo Antônio Carlos Sequim, nessa edição aqui, que saiu pela antiga COSAC Naif. É, ou seja, esse livro que não é o livro, esse primeiro livro que não é o primeiro livro, né, que o Drummond não publicou, né, ele acabou chegando ao público agora, né, a partir dessa edição aqui. Né. E aí o que acontece? É um expediente que o Érico Veríssimo vai fazer, por exemplo, com o primeiro livro de contos, Fantoches, né, o Érico Veríssimo, ele publica o livro e depois ele fica meio envergonhado, e aí depois quando convida ele para reeditar, ele fala, eu só reedito se eu puder fazer anotações, falar mal de mim mesmo, fazer uma leitura crítica, digamos assim, autocrítica do meu livro. E aqui, por exemplo, tem então essa edição aqui, ela tem, vocês vão ver aqui, ó, o poema datilografado no meio da página, uma anotação do Drummond aqui à mão, e depois uma cópia do que o Drummond escreveu. Para um poema aqui, para o poema A Sombra do Homem, ele anotou aqui, ó, nota de 1937. O que há de deplorável nestes versos é que eles são autênticos. Salvo um poema que resultou de um movimento da sensibilidade, os demais podiam deixar de ser escritos. São exercícios à moda do tempo, tímidos e mecânicos. Não deram evasão a nenhuma necessidade íntima, não transpuseram nenhuma aventura ou experiência intelectual ou física. E ele anota assim: é impossível não ter pena do pobre poeta que os escreveu. O pobre poeta que os escreveu é ele mesmo, né? Ou seja, o que eu quero dizer com isso é que o Drummond parece que desde o princípio tem muita consciência, né, de que ele tem que ser muito cuidadoso com o que ele quer publicar ou não. Né? E aí, então, esse livro aqui, embora a gente conheça hoje assim na forma de livro, ele não é um livro. É, ele é um livro de curiosidade, ele é um livro para a gente entender melhor o grande poeta que foi Drummond, que soube não só o que publicar, mas o que não publicar. É, que é um passo muito importante para um poeta e nem sempre a gente sabe dar. Né? Depois tem um também que é o tal do Preguiça, né, do que não se tem muita notícia. E aí ele começa a organizar um livro, muita atenção, que tem esse título: Minha Terra Tem Palmeiras. O título parece meio batido e tudo mais, remete lá a Gonçalves Dias, né, a canção do exílio, Minha Terra Tem Palmeiras Onde Canta o Sabiá, né? E nesse meio de caminho vai acontecer uma coisa muito importante, né, que é a correspondência, o primeiro, antes disso, o conhecimento da figura do Mário de Andrade, né, e aí o fato de que ele vai começar uma correspondência muito profícua, muito extensa, que vai durar até 1945, ou seja, em 1924, acho que é lá por abril ou maio de 24, uma caravana de poetas modernistas, Oswald de Andrade, Mário de Andrade e algum outro, começam a fazer algumas viagens pelo Brasil. E eles passam, se não me engano, em Ouro Preto, e o Drummond, que já conhecia, estava antenado, conhecia aqueles caras, estava organizando uma pequena revista lá em 24 de poesia, ele se desloca até lá para conhecer esses caras. Ou seja, ele quer se enturmar um pouco, quer conhecer esses caras que são uma referência para ele. E a partir daí, o Drummond, muito humildemente, vai mandar uma carta para o Mário de Andrade, né? Diz: Ó, oh, Mário, a gente se conheceu aquele dia e tudo mais, queria dizer que foi um prazer, etc, etc. E ele vai receber uma resposta do Mário de Andrade. O Mário de Andrade foi um grande missivista brasileiro, assim, um cara que tem uma correspondência vastíssima, que falou com todo mundo, assim, ele mandou para a pessoa certa. É o Mário de Andrade, um homem muito disponível, muito interessado, muito empenhado, um grande intelectual que às vezes é pouco reconhecido no Brasil. E o Mário de Andrade responde de forma muito carinhosa para o Drummond e dá início aí, em 1924, então, a uma correspondência que vai durar 21 anos, basicamente, até 1945, quando de fato o Mário de Andrade morre. Né? E essa correspondência vai ser fundamental para a poesia do Drummond, especificamente para esse livro que se chamava Minha Terra Tem Palmeiras e que virá a se chamar Alguma Poesia. Né? Nesse meio tempo ainda, e já por influência, vocês vão ver aqui, do Mário de Andrade, né, o Drummond vai publicar, por exemplo, vai publicar vários poemas em revistas e tudo mais, mas uma publicação pela importância que tem o poema e a revista, né, vai ser aqui em 1928, no terceiro número da Revista de Antropofagia, né, aquela organizada pelo Oswald de Andrade, né, do poema No Meio do Caminho. É, vai dar uma brigalhada danada, é um poema que vai demorar muito para ser entendido,
É um poema que é muito criticado. Falam que o Drummond não sabe escrever, que o Drummond é maluco, que ele não domina a língua portuguesa. Assim, falam muitas coisas do Drummond. E ele engole tudo quietinho. Né? Mas, acho que como bom mineiro e como pessoa um pouco má, que talvez ele tenha sido também, ele engole tudo quietinho, mas ele engole mesmo. Né? E aí, lá nos anos 70, o Drummond publica um livro chamado Biografia de um Poema, em que ele reúne absolutamente tudo que saiu na imprensa sobre No Meio do Caminho. Ou seja, depois, quando o Drummond já é, o grande Drummond, que já sabe que é o grande poeta, mas ele reúne e publica aquilo tudo, assim, todo mundo que chamou ele de maluco e tudo mais, está ali, ó, esse poema aqui, não sei o quê. Então, tem esse detalhe importante, e que já aponta também a publicação na revista de Antropofagia para o fato de que, de fato, de alguma maneira, há um alinhamento com um diálogo, pelo menos, com esses caras que estão fazendo o modernismo brasileiro. Né? O que é interessante da correspondência do Drummond com o Mário de Andrade é o quanto essa correspondência, além de uma amizade pessoal, manda um abraço para tua esposa e tudo mais, essas coisas da vida, ontem tive uma dor de cabeça e tudo mais, fiquei doente, essas coisas de amigos, né? Eles só serão amigos por correspondência, basicamente. Eles não se viram muito mais do que duas vezes na vida. Mesmo no momento em que o Mário de Andrade foi morar no Rio de Janeiro, né? Quando o Drummond já morava no Rio, eles nunca se encontraram no Rio de Janeiro. É uma amizade de fato epistolar, né? Mas mais do que o afeto, né? O que a gente encontra no Mário de Andrade, na conversa do Mário de Andrade com o Drummond são, digamos assim, lições de literatura, lições de poesia, uma conversa franca, um incentivo do Mário de Andrade e assim puxões de orelha e tudo mais. E isso que eu queria mostrar para vocês. De onde é que eu tirei isso? Em 1982. A minha edição é mais recente, mas em 1982 o Drummond organizou esse livro aqui, que é A Lição do Amigo, em que ele organiza justamente todas as cartas que ele recebeu do Mário de Andrade. Então o próprio Drummond fez isso. Há edições posteriores que compilam a correspondência do Drummond com o Mário. Ou seja, aqui o Drummond não coloca as cartas que ele mandou para o Mário, ele só coloca as cartas que ele recebeu do Mário. Então a gente não sabe o que o Drummond disse, a gente entende o que o Drummond disse pelo que o Mário comenta, né? O que vai acontecer é que o Drummond passa, desde 1924, a mandar poemas para o Mário de Andrade. E o Mário de Andrade vai comentar esses poemas, e aí o Drummond manda livro inteiro e tudo mais, e essa conversa é muito prolífica, como vocês vão ver aqui, né? Por exemplo, nessa primeira fala aqui, uma carta aqui, é basicamente a segunda carta que o Mário manda para o Drummond, né? Final de 1924, a primeira é em novembro de 24, e essa é uma carta que não está datada. Então, ela é do final de 24 ou do início de 25. A terceira já é de janeiro de 25, então eu suponho que seja de dezembro de 24. Tem um momento lá que o Mário de Andrade começa a dizer para o Drummond, meio que fala assim: eu gosto dos franceses. Ele gostava muito de um escritor francês que hoje anda meio esquecido, um cara chamado Anatole France. O Drummond adorava ele e falava: eu gosto dos franceses, eu não sei se é brasileiro, eu não gosto, acho meio brega querer ser brasileiro e tudo mais. E o Mário de Andrade diz ótimas coisas para ele. Por exemplo, nada de dizer se um dia eu for nacional, serei nacional. A graça divina depende da nossa cooperação, dizem os tratadistas católicos. Você faça um esforcinho para abrasileirar-se. Depois se acostuma, não repara mais nisso e é brasileiro sem querer. Ou seja, o Mário de Andrade está dando lições de ser brasileiro, de dizer: olha, a gente que está querendo fazer literatura e fazer poesia, a gente tem que querer fazer literatura e poesia brasileira. Ou seja, há uma grande questão de fundo aqui, que é o que é ser brasileiro e o que é ser literatura, o que é fazer literatura, o que é fazer literatura e poesia brasileira. O Drummond, já nessa segunda carta, mandou alguns poemas, alguns nomes que vocês vão reconhecer aqui que integrarão alguma poesia. Manda alguns poemas para o Mário de Andrade e o Mário de Andrade comenta, anota, rabisca os poemas, diz o que ele gosta, diz o que ele não gosta. Por exemplo, aqui: política, construção, religião, nota social, sentimental são muito, muito bons. O Orozimbo é simplesmente admirável. Um poema que ficou inédito até no passado. Construção como forma é perfeito. No Orozimbo, a piada no fim não sei, não gosto muito disso.
Tenho a impressão de que você escreveu aquilo só para acabar. Pode ser que me engane. O No Meio do Caminho é formidável. Vejam, eu comentei, o poema que mais vai gerar polêmica, pelo qual Drummond mais vai apanhar, o Mário de Andrade, em 24, diz, talvez o primeiro leitor do poema, né? O No Meio do Caminho é formidável, é o mais forte exemplo que conheço, mais bem frisado, mais psicológico de cansaço intelectual. É uma leitura que eu acho fantástica. Daqui a pouco a gente lê o No Meio do Caminho e a gente pensa sobre a ideia de um poema sobre cansaço intelectual e não como muitas vezes ele é lido só como uma grande brincadeira ou uma coisa assim. Uma carta de 1925, pouco depois, o Drummond mandou para ele o poema Nota Social e o poema dizia, o primeiro verso do poema é: O poeta chega na estação. Aí o Mário de Andrade escreve uma carta, naquela carta ali, naquela carta anterior, o Mário de Andrade escreve: Chega na estação, gostei da regência. Por quê? Né? Porque, em geral, a regência culta do português, não sei se do português brasileiro, mas pelo menos do português de Portugal, é chegar a algum lugar, né? Eu chego à estação. E o Mário de Andrade diz: Gostei da regência, né? Porque ele percebe que, opa, tem uma regência coloquial aqui e tudo mais. O Drummond responde a carta para ele dizendo: Ah, na verdade eu me enganei. Eu só me enganei, errei a regência, já corrigi aqui. O poeta chega à estação. E aí olhem o que o Mário de Andrade responde: Foi uma ignomínia a substituição de na estação por a estação, só porque em Portugal, paizinho desimportante para nós, diz assim. Repare que eu digo que Portugal diz assim e não escreve só. Em Portugal tem gente corajosa que, em vez de ir assuntar, como é que dizia na Roma Latina e materna, fez uma gramática pelo que se falava em Portugal mesmo. Mas no Brasil, o senhor Carlos Drummond diz: Cheguei em casa, fui na farmácia, vou no cinema, e quando escreve, veste um fraque debruado de galego, telefona para Lisboa e pergunta para o ilustre Figueiredo: Como é que está se dizendo agora no Chiado? É chega na estação ou chega à estação? E escreve o que o senhor Figueiredo manda. Ou seja, tem uma Diego, desculpa, eu acho que a gente está tendo um probleminha com teu som logo nessa parte. Espera aí, vamos conferir aqui. Vai de novo. Pessoal, eu acho que está com um problema aqui de som. Só peço licença para vocês um minutinho, por favor, para a gente corrigir com o Diego aqui o som dele, para a gente seguir com essa aula maravilhosa. Não sei vocês, mas eu estou até aqui bastante encantada com tantas curiosidades, né, que envolvem a produção do Drummond. Drummond, que, como o Diego já trouxe aí, né, tem essas peculiaridades assim na sua biografia, e o Diego logo mais a gente vai conversar também sobre isso. O Diego falou da condição dele como funcionário público, enfim, né, isso que se classificou como ordinário, que não tinha nada de glamouroso, talvez, né? E tem uma outra curiosidade também, né, que o Diego vai comentar provavelmente, é que o Drummond acaba se formando em farmácia, né? É Ele verdade. não. Tá me ouvindo Agora estou te ouvindo. Que bom que tu voltou. agora? Maravilha. Então, vou voltar para minha tela aqui, então. E Valeu, obrigada. espero que vocês estejam vendo de novo a tela direitinho aqui. Sim, perfeito. Então, estamos bem. Então, eu dizia que o Drummond manda um poema para o Mário, né? Um dos poemas que ele manda para o Mário de Andrade, e, de repente, ele está no meio de uma discussão importantíssima para o modernismo brasileiro, importantíssima para o Mário, para o Oswald, que é isso. Como é que a poesia tem que obedecer a gramática tradicional? A poesia tem que ter uma linguagem erudita? É, claro, a resposta já está dada aqui pelo Mário de Andrade, né? Não, não tem. E mais do que isso,
O português que nós falamos no Brasil é o português brasileiro, ou a gente fala brasileiro e não fala português de Portugal, né? Então, tem uma questão super importante que o Mário de Andrade vai dando uns toques, assim, no caso aqui, de uma forma até parece meio agressiva, né? Foi uma ignomínia a substituição. Olhem lá em alguma poesia e vocês vão encontrar o quê? O poeta chega na estação. Ou seja, o Drummond aceitou o conselho, alguma coisa assim. A gente pode chamar conselho ou puxão de orelha, como quiserem, né? Outra carta, vejam as datas, 24, 25, 26, o Mário de Andrade vai dizer: aí vão as notas que tomei na última leitura do livro seu. Que o livro é excelente, não se discute. Aqui já é uma arrumação do Minha Terra Tem Palmeiras, que virá a ser alguma poesia. E me dê um conhecimento muito mais completo de você, poeta, lido assim de uma vez. Não faça uma crítica total, porque essa eu farei quando o livro sair. Porque o livro tem que sair, está claro. Você não tem o direito de ficar com ele guardado aí só porque nessa merda de país não tem editor para livros diversos. E o que que o Drummond vai fazer? Pagar do próprio bolso a edição, né? O livro será pouco vendido, os ataques serão muitos, as casas de revendedores não se amolam com ele, é um inferno. Porém, é dever da gente. Como poetas, a gente não se pertence mais, amigo. Tem que se entregar às miserinhas dos homens da sociedade. É o caso de você. Tanto mais que você teve essa má lembrança de se meter num movimento novo, onde cada pedrinha importa muito mais que um monumento sublime de poesia clássica, por exemplo, que por acaso um poeta de hoje viesse a produzir. E o livro de você não é uma pedrinha, não. É toda uma barra Iguaçu de cimento armado. Então, vejam, o Mário de Andrade já está dizendo: olha, tem uma coisa aqui acontecendo que é genial. É? Mas ninguém vai entender, ninguém vai aceitar, ninguém vai querer publicar isso aqui. Quanto ao nome. Minha Terra Tem Palmeiras, como o nome é fraco mesmo. Além de comprido por demais, coisa inquisilante da gente escrever e falar, logo diminuído por síntese, porque o Drummond escrevia no Minha Terra, três pontinhos, preguiça e outras necessidades psicológicas. É mais uma glosa de coisa muito glosada, não acha? Porque, né, ele se dá conta, puxa, ficar repetindo a canção do exílio, né? É, acho que não. Estou pensando numa coisa, quem sabe se uma escolha de poemas dentre todos os que você já tem. Meu desejo, Carlos, é que você dê de começo um livro forte deveras. Talvez convenha abandonar para revistas ou para a morte alguns dos poemas já feitos, porque está se tornando tarde para você publicá-los agora. Ou seja, ele já percebe também que alguns poemas que respondem muito a algumas inquietações imediatas do modernismo têm que cair fora. Você é quem tem mesmo que resolver. Poderei dar ideias e dados para você resolver. Aconselhar não aconselho nada, dou ideias e dados. A resolução tem que vir de você, mesmo de você, porque afinal de contas, você é que é o autor. Então o Mário está ali supervisionando, mas não quer bater o martelo. E aí chega alguma poesia em 1930 com essa epígrafe: a Mário de Andrade, meu amigo. Ou seja, é uma epígrafe que é já um reconhecimento. Vejam, a primeira carta é de 24, o livro sai em 1930, então são 6 anos de uma conversa intensa. É de uma troca de poemas, de uma leitura do Mário de Andrade muito rigorosa, né? Até que o livro saia, e aí o Drummond esconde isso para o Mário de Andrade recebe o livro e responde para o Drummond dizendo: fiquei emocionadíssimo quando eu vi no livro impresso a dedicatória, né? A dedicatória, não é epígrafe, é a dedicatória, eu que escrevi errado aqui, a dedicatória ao Mário de Andrade. A Mário de Andrade, meu amigo, uma coisa muito singela, um gesto muito bonito do Drummond, né? E aí abre-se esse livro com esse poeta que parece pronto. Com esse poeta, como eu já mostrei, né, que nesse livro vai ter quase 20% dele antológico, na opinião do próprio Drummond, né? E esse livro que vai mostrar um Drummond já muito amplo, um Drummond que fala de todos os temas e assim por diante. E eu vou tentar situar alguns poemas aqui, não vou fazer uma leitura detida de cada um deles, porque a gente precisaria de muitas tardes para fazer isso, e de mais tardes ainda para ler toda a obra do Drummond, né? Mas esse livro que começa, né? Ou seja, eu abro o livro, eu encontro aquela dedicatória a Mário de Andrade, meu amigo, eu viro a página e eu encontro esse poema de sete faces, né? Tem mais um pouquinho no próximo slide, ele não coube todo num slide só. Poema de sete faces é um poema que vocês veem aqui de sete estrofes, né? Então tem algo meio esquemático nele, talvez cada estrofe corresponda a uma dessas faces. É um poema que costumeiramente é lido como um poema entendido, né? Como um poema cubista, né?
O cubismo tem aquela coisa, né, de tentar ser simultâneo, né? Como é que a gente pensa a simultaneidade do cubismo, né? Pense lá numa tela do Picasso, né, que tem, por exemplo, um rosto de lado, né? E aí essa face aqui que está escondida, o que que o Picasso faz? Ele projeta ela para cá. Ou seja, aquilo que não apareceria é projetado. E, portanto, é projetado, mas é consequentemente deformado. E aí ficam aquelas figuras meio estranhas e tudo mais. Ou seja, o cubismo, na verdade, são cubos sempre planificados, né? Porque está tudo chapado na imagem, né? Então, aqui, de certa maneira, talvez eu tenha uma imagem de, digamos assim, uma fragmentação do indivíduo, né? Esse sujeito é um poema de sete faces, mas a gente vai ver que, de certa forma, é um sujeito de sete faces. Sete tem uma coisa meio estranha também, né? Quebrar o espelho, 7 anos de azar, essa coisa toda. Talvez tenha alguma coisa a ver com isso. 7 anos, ou seja, esse sujeito que é azarado, alguma coisa assim, né? Não dá para saber exatamente, mas a gente tem alguns indícios de que possa aparecer por aí. E aí é legal de pensar esse sujeito, talvez, que está nesse poema de sete faces, né? O quanto é uma solução parecida e diferente ao mesmo tempo da solução, por exemplo, do Fernando Pessoa, né? Porque aqui, talvez, se é um sujeito multifacetado, esse sujeito é um sujeito moderno, é um sujeito que surge a partir da segunda metade do século XIX, da sociedade moderna, industrial, né, em que as relações se tornam muito rápidas, né? Ainda não tem WhatsApp nem Facebook, mas é quase a mesma coisa. É uma sociedade que se acelerou muito rapidamente, né, e o sujeito vira, né, vive na cidade grande, tem um monte de coisa, um monte de informação acontecendo, né, tem um monte de gente na cidade, aí eu me sinto cada vez mais sozinho. É uma coisa esquisita. E vejam, o Fernando Pessoa vai resolver essa multiplicidade do indivíduo moderno dando nomes, né? Alberto Caeiro, Álvaro de Campos, Ricardo Reis, Bernardo Soares. E o Drummond parece o caminho contrário, ou seja, é sempre o mesmo, mas esse mesmo é sempre outro, né? É sempre múltiplo, né? Tem uma lição também lá do Rimbaud, né? O Rimbaud que diz, né, numa carta que ele escreve para um professor: eu é um outro. Então aqui parece que tem vários eus aparecendo, tem vários sujeitos, né? Quando nasci, um anjo torto desses que vivem na sombra disse: vai, Carlos, ser gauche na vida. Esse início é emblemático, né? Afora o fato de que ele coloca o próprio nome, é o primeiro poema do primeiro livro, no terceiro verso, ele coloca o próprio nome dele, então tem um pacto meio biográfico, né? Mas afora o nome, né? Uma imagem de nascimento, quando nasci, no primeiro poema do primeiro livro, ou seja, tem um poeta nascendo aqui também, né? Tem um nascimento aqui acontecendo, né? Mas veja que nascimento estranho, tem um anjo, mas um anjo torto. Em geral, a gente não pensa anjo como figuras tortas, mas como figuras perfeitas, né? Um anjo torto que vive na sombra. Será um anjo diabólico, portanto, né? Que vive na sombra, em geral, a gente tem a ideia do anjo perfeito na luz, torto na sombra. Esse anjo torto vaticina uma coisa esquisita: vai, Carlos, ser gauche na vida, né? Ser canhoto, né? Vocês já viram canhoto? Agora tem tesouras lá atrás. Já viram canhoto usando tesoura? Tesoura para destra, um desastre, né? Então, vai ser estranho, vai ser inadaptado na vida, né? As casas espiam os... Parece que não continua, né? Vai, Carlos, ser gauche na vida. As casas espiam os homens. Viram aqui a outra face que começa a ser projetada aqui? As casas têm uma ruptura, parece sintática, né? Não tem continuidade o texto, né? As casas espiam os homens que correm atrás de mulheres. A tarde talvez fosse azul, não houvesse tantos desejos. Será esse homem interiorano, né? Essa coisa de vida de fofoca, né? As casas espiam os homens, ou seja, não são as casas que espiam, mas são as pessoas que talvez estejam escondidas dentro de casa, né? Espiando os homens na rua, e os homens correndo atrás de mulheres, e esse desejo que não se resolve, né? Não houvesse tantos desejos. Talvez fosse azul, mas não é. Ou seja, esse desejo que não se cumpre. O bonde passa cheio de pernas, pernas brancas, pretas, amarelas. Estranho, né? Esse também, na minha imagem, meio esquisita, né? É um pouco de onde eu vejo. Eu estou na rua, passa o bonde um pouco mais alto, eu vejo as pessoas na altura das pernas. Mas eu vejo pessoas, não pernas, né? Eu vejo pernas dentro de pessoas. Mas eu só enxergo as pernas. O bonde talvez passe tão rápido
para a época, né, que eu só tenho tempo de ver pernas. O bonde passa cheio de pernas, pernas brancas, pretas, amarelas. Para que tanta perna, meu Deus? Pergunta meu coração. Porém, meus olhos não perguntam nada. É, meus olhos só olham. E aí tem uma coisa especial também de pensar nessas pernas, né? Eu não vejo pessoas, eu vejo pernas. Quem vê perna talvez veja a bunda, alguma coisa assim, né? Aquele desejo de antes, né? Pra que tanta perna? Meus olhos não perguntam, meus olhos só olham. É, ou seja, se tem um lado meu que é interrogativo, tem um outro que é, né? Se tem um lado que é existencial, outro que é carnal e desejo e tudo mais. O homem atrás do bigode é sério, simples e forte, quase não conversa. Tem poucos, raros amigos, o homem atrás dos óculos e do bigode. Eu saio de fora para dentro, de dentro para fora, né? Estou transitando aqui. Meu Deus, por que me abandonaste? Se sabias que eu não era Deus, se sabias que eu era fraco. Essa aqui eu acho emblemática por uma coisa muito simples. Repararam que é uma pergunta, porque tem um porquê ali, né? Mas é uma pergunta que termina com um ponto final. Ele poderia resolver com um ponto de exclamação, ou seja, fazer uma espécie de grande lamento: Meu Deus, por que me abandonaste? Ele podia de fato colocar um ponto de interrogação e dizer: Meu Deus, por que me abandonaste? Mas ao mesmo tempo, é uma pergunta que não pergunta, é uma exclamação que não exclama, é uma coisa meio contida, meio autocontrolada, né? E aí, de repente, vem essa estrofe que também virou emblemática, né? Mundo, mundo, vasto mundo. Se eu me chamasse Raimundo, seria uma rima, não seria uma solução. Mundo, mundo, vasto mundo, mais vasto é meu coração. Coisa estranhíssima, como assim? Se eu me chamasse, se eu tivesse outro nome, se eu me chamasse Raimundo, seria uma rima. É, mas não ia mudar em nada, né? Talvez a poesia, será que é isso, né? A poesia não é uma solução. Mundo, mundo, vasto mundo, mais vasto é o meu coração. E aí tem uma inversão, né? Eu sou, né? Tem uns críticos que leem isso, né? Eu sou maior que o mundo, no fim das contas. O mundo, né? O meu coração é muito maior que o mundo, né? Tem um monte de coisa acontecendo. Depois o Drummond vai justamente dizer: Não, meu coração não é maior que o mundo, um livro mais adiante, né? E aí a última face que vai aparecer vai ser esse sujeito que diz: Eu não devia te dizer, mas essa lua, mas esse conhaque botam a gente comovido como o diabo. Ou seja, no fim das contas, parece que esse cara está meio bêbado, meio melancólico, olhando para o céu, né? E aí pensando, só tô, fiquei emocionado demais aqui. Mas vejam, é uma comoção sem comoção, né? Essa coisa só tem ponto final, não tem nenhuma exclamação e tudo mais, ele não chega a gritar muito, não chega. Se ele lamenta, ele não lamenta demais. Se ele interroga, ele não interroga demais. Né? Se ele fica feliz, não fica feliz demais. Se ele tem desejo, ele não tem desejo demais, assim por diante. É uma coisa. É esse cara que está se deslocando entre essas várias faces, né? Aí o livro vai seguir, o segundo poema é esse, né? Infância. Tem o nascimento e depois volta para a infância. Meu pai montava a cavalo e ia para o campo. Né? Para quem falou, né? Na estrofe ali do bonde, ou seja, bonde, cidade, a infância é outro lugar, é outro cenário. Meu pai montava a cavalo e ia para o campo, minha mãe ficava sentada, cozendo. Meu irmão pequeno dormia, eu sozinho, menino, entre mangueiras, lia a comprida história de Robinson Crusoé. Comprida história que não acaba mais. Veja, uma história cheia de aventuras. E ele aqui, né, nesse mundo, parece pequeno, né, parece, né, provincianíssimo, né? No meio dia branco de luz, uma voz que aprendeu a ninar nos longes da senzala e nunca se esqueceu, chamava para o café. Aí tem um dado histórico importantíssimo, né? A voz, né, que aprendeu a ninar nos longes da senzala, ou seja, é uma voz de uma, de, provavelmente de uma empregada da fazenda que tem uma origem, uma ascendência, né, de escravos, né? Café preto, que nem a preta velha, café gostoso, café bom, café mineiro, né? Minha mãe ficava sentada cozendo, olhando para mim. Psiu! Não acorde o menino, para o berço onde pousou um mosquito e dava um suspiro, que fundo. Lá longe, meu pai campeava, no mato sem fim da fazenda. E eu não sabia que minha história era mais bonita que a de Robinson Crusoé. Ou seja, tem um trânsito aqui, digamos assim, entre a arte e vida, e o fato de que a gente pode rever a vida, né, olhar, voltar para a infância e tudo mais, e perceber, opa, calma aí, era tão grande quanto.
Esse movimento da infância, da família, como apareceu ali nos temas, é um movimento central na poesia do Drummond. Né? Esse poema aqui é um poema fundamental para pensar o Drummond, para pensar o projeto modernista. Esse poema é brevíssimo para pensar o Drummond também social e para pensar, talvez, né? Lembrem desse título, lembrem de algum outro grande compositor brasileiro que tem uma música chamada Construção, né? Pensem se não tem uma relação aí, né? Um grito pula no ar como foguete. Vem da paisagem de barro úmido, caliça e andaimes hirtos. O sol cai sobre as coisas em placa fervendo. O sorveteiro corta a rua e o vento brinca nos bigodes do construtor. Será que morreu na contramão, atrapalhando o tráfego? Será que é um pouco isso? Porque tem um grito, né? Vejam, tem uma construção, né? Que já está dada pelo título. Um grito, talvez tenha uma intenção, né? Pula, né? Um grito pula, mas o grito não pula, né? Quem pula é o dono do grito, né? Um grito pula no ar, ou seja, tem uma imagem de uma queda aí, né? Vendo aquela paisagem de barro úmido, caliça e andaimes hirtos, né? Aquele esqueleto do prédio em construção, né? O sol, esse sol fervendo tudo, né? E aí, de repente, né? O sorveteiro que corta a rua, tem uma imagem, parece uma imagem de quase de morte também, cortar a rua pelo meio, né? E aí aparece essa figura do construtor, né? Contrastando ali com o sol, né? Com aquele calor, as placas fervendo, de repente tem vento. O vento que balança o bigode do construtor, né? Um poema, será um poema comunista, né? Será um poema que fala, né? Da exploração da mão de obra, né? Dos riscos, né? De quem, né? Ó, quem tá ali, ó, o construtor, né? Tá ali pela sua produtividade, né? O problema é que as pessoas, né? A classe explorada tá ali pagando com a vida. Dá para pensar, assim, o poema nos deixa isso em aberto, né? Coteja lá com a música do Chico Buarque, assim, acho que dá para fazer uma conversa super legal, assim, fica de tema de casa para quem quiser, né? Um poema amoroso, belíssimo, olha só que coisa singela, né? E o amor sempre nessa toada, briga, perdoa, perdoa, briga. Não se deve xingar a vida, a gente vive, depois esquece. Só o amor volta para brigar, para perdoar. Amor, cachorro, bandido, trem, é, trem é essa palavra que serve para tudo em Minas, né? Mas se não fosse ele também, que graça a vida tinha. Mariquita, dá cá o pito, no teu pito tá o infinito. Veja, isso é uma coisa monumental, que não parece monumental, né? Porque é uma coisa meio brincadeira, com essa coisa meio ridícula, né? Dar calpito no teu pito tão infinito, essa rima meio ridícula, né? Mas é um poema. A imagem que a gente tem, né, por vezes, de um poema amoroso é. Veja, um cara que vai escrever vários livros de poemas amorosos belíssimos, que é o Vinícius de Moraes, por exemplo, o tom não é esse, né? O tom da poesia do Vinícius é um tom meio elevado, tudo mais, né? E aqui o Drummond tá assim, é pé no chão, o vocabulário é as coisas da vida. É isso aí, olha, amor não é amor eterno. É isso aí, a gente tá brigando o tempo todo, mas também se não tiver isso, a vida não tem graça. No meio disso tem uma rápida reflexão existencial, né? Se não fosse ele também, que graça que a vida tinha, né? Ou seja, se eu pergunto que graça que a vida tinha, eu estou perguntando sobre o sentido disso tudo, o sentido de estar vivo, né? Com essa tirada final, que tá, vamos lá, né? Vamos aí, dá cá o pito, que no teu pito está o infinito. Ou seja, enfim, é uma coisa, é uma mistura muito, muito doida, né? Assim, a linguagem. Vejam, isso aqui é um livro de. São poemas de 1900, escritos ao longo da década de 1920. Não tem nenhuma palavra desconhecida para a gente, não tem nenhuma palavra envelhecida, né? Tá tudo no nosso português de hoje aqui. É fantástico. Não é sempre. Comparem com outros livros da década de 30, da década de 20. Tem umas coisas que envelhecem. É normal que envelheça, mas o Drummond parece que. Aí um Drummond super social aqui, né? Ele inverte aqui. Esse poema é uma coisa genial, porque ele começa com esse verso, né? Meus olhos brasileiros sonhando exotismos. Mas em geral, né? Quando a gente. Quando o europeu, em geral, a visão de mundo, digamos assim, eurocêntrica é o contrário, né? Nós que somos exóticos, né? O Brasil, né? A América, né? Que é exótica, né? E aqui ele vai pegar, vejam nesse poema que eu vou antecipar aqui para não ter que voltar ao poema,
ele retrata toda a Europa a partir basicamente de clichês. Que é o que a visão europeia costuma fazer com a gente. Ah, o Brasil, carnaval, samba, futebol, né? Essas coisas assim. Então, ele parece que dá uma resposta assim, né? Meus olhos brasileiros sonhando exotismos. Paris, a Torre Eiffel, a lastrada de antenas como um caranguejo, os cais bolorentos de livros judeus e a água suja do Sena escorrendo sabedoria. Esse verso cheio de S, coisas assim, imitando o som da água, né? A água suja do Sena escorrendo sabedoria. O pulo da mancha num segundo. Meus olhos espiam olhos ingleses vigilantes nas docas. Tarifas, bancos, fábricas, trustes, craques. Milhões de dorsos agachados em colônias longínquas formam um tapete para sua grande, graciosa majestade britânica. Veja o tamanho do verso. Nas edições, assim, tem vezes que esses versos ocupam 3 linhas, mas é um verso só. É, o verso livre tem que ter, ele tem a extensão do ritmo que ele precisa ter. E a lua de Londres como um remorso. Submarinos inúteis retalham mares vencidos. O navio alemão cauteloso exporta dolicocéfalos arruinados. A palavra esquisita, dolicocéfalo é o formato do crânio humano, normalmente do crânio do europeu. É que, né? Ou seja, o navio alemão exporta europeus arruinados. Que imagem curiosa, né? Hamburgo, umbigo do mundo. Homens de cabeça rachada cismam em rachar a cabeça dos outros dentro de alguns anos. Que coisa, né? Que coisa. O poema continua, mas esse verso a gente precisa parar para pensar. Em 1930, nesse entre-guerras, né, olhando para os alemães, e dizendo isso: homens de cabeça rachada cismam em rachar a cabeça dos outros dentro de alguns anos. A Itália explora conscienciosamente vulcões apagados. Vulcões que nunca estiveram acesos, a não ser na cabeça de um ditador maluco, né? A não ser na cabeça de Mussolini. Em outros lugares do mundo, nesse momento, em 2020, também há gente que explora vulcões apagados, né? E a Suíça cândida se oferece numa coleção de postais de atitudes altíssimas. Meus olhos brasileiros se enjoam da Europa. Não há mais Turquia. O impossível dos serralhos esfacela erotismos prestes a deslanchar. Mas a Rússia tem as cores da vida. A Rússia é vermelha e branca. Sujeitos com um brilho esquisito nos olhos criam o filme bolchevista e no túmulo de Lenin em Moscou parece que um coração enorme está batendo, batendo, mas não bate igual da gente. Aqui está o Drummond comunista, né? Aqui está o Drummond, né? Que depois ele vai dizer, puxa, me equivoquei. Mas aqui está o Drummond comunista. Chega! Meus olhos brasileiros se fecham saudosos. Minha boca procura a canção do exílio. Como era mesmo a canção do exílio? Eu, tão esquecido de minha terra, ai, terra que tem palmeiras, onde canto sabiá. Qual era mesmo o nome do livro? O primeiro arranjo do livro, né? Tá aqui, né, o Drummond? Arranjou um jeito de continuar dialogando, fazendo esse diálogo, ou seja, apontando lá para o Gonçalves Dias, né, que é um poeta icônico do romantismo brasileiro, de um romantismo que se vê numa primeira leva muito nacionalista, né, esse poema que tenta definir o Brasil, né? Ou seja, ele faz, de certa maneira, aqui uma nova canção do exílio, né, dando umas voltas esquisitas aqui, né? Poema das Brincadeiras, Política Literária. O poeta municipal discute com o poeta estadual qual deles é capaz de bater o poeta federal. Enquanto isso, o poeta federal tira o ouro do nariz. Esse é daqueles poemas que o Oswald chamava de poema piada, poema pílula. São poemas curtinhos, tudo mais, parece uma piada, né? Ou seja, né? O pessoal brigando, essa briguinha, essa rixa interna aqui, né? Enquanto isso, né? É interessante pensar isso. Em todo o contexto da década de 20, mas um monte de coisa acontecendo, né, na política literária, digamos assim. Né? Vou pular esse aqui, porque eu sei que o nosso tempo está quase esgotando, eu quero passar para esse aqui, pelo menos, que é um poema fundamental, né? Aquele pelo qual o Drummond tanto levou pancada. Né? E é um poema, de fato, esquisito, que começa fazendo uma menção muito curiosa, lá da Divina Comédia do Dante, né?
É assim que começa, né? No meio do caminho desta vida, achei-me a errar por uma selva escura, né? E aí, né? E aí o Dante vai achar o Virgílio, e o Virgílio vai conduzi-lo para o inferno. E aí o Drummond começa dizendo: no meio do caminho tinha uma pedra, tinha uma pedra no meio do caminho, tinha uma pedra no meio do caminho, tinha uma pedra. Nunca me esquecerei desse acontecimento na vida de minhas retinas tão fatigadas. Nunca me esquecerei que no meio do caminho tinha uma pedra, tinha uma pedra no meio do caminho tinha uma pedra. Tem essa coisa meio repetitiva, repete o verso, aí inverte, coloca isso aqui, o que está na frente tá, vai para trás, o que está atrás vai para frente, e fica repetindo isso quase, quase a exaustão. Claro, muita gente diz: é maluco esse cara aqui, né? Ficar repetindo essas palavras só, não faz sentido, né? Tem aquela leitura do Mário de Andrade, né? Da fatiga, né? Do cansaço. Ou seja, talvez seja aquele momento de cansaço mental que a gente sequer consegue dizer outra coisa que não: eu estou cansado, ai, como eu estou cansado, como eu estou cansado, como eu estou cansado. Ou seja, a gente fica, digamos assim, a gente não consegue ver uma solução para o nosso cansaço ou para o nosso problema, né? Mas eu só consigo andar em círculos em volta dele, né? O Drummond, com esse poema, ele consegue introduzir a imagem da pedra no meio do caminho na linguagem corrente brasileira, né? Hoje qualquer um sabe o que é ter uma pedra no meio do caminho, né? Como uma espécie de metáfora já desmetaforizada de um problema e tudo mais. Ou seja, se a pedra no caminho é esse problema do qual a gente só tem como andar em círculos, vejam como a repetição dos versos e a quebra do tinha uma pedra e no meio do caminho, como eles mudam de posição, de certa maneira eles imitam o movimento de quem está olhando para essa pedra, está olhando para esse problema e vai andando em torno dele, né? Eu tenho aqui o meu problema e aí eu vou girando aqui, ó, tinha uma pedra no meio do caminho, tinha uma pedra no meio do caminho, tinha uma pedra, eu vou girando em torno dele. Ou seja, na sua sintaxe, digamos assim, o poema imita esse movimento de andar em torno. Outra possibilidade, é claro, é fazer uma leitura autobiográfica e pensar essa pedra como uma pedra fundamental na vida do Drummond, que é a pedra diante da qual, lá em Itabira, ele abria a janela e ele enxergava uma coisa incrível, uma montanha incrível, que era chamado Pico do Cauê. Era um monte incrível. Era assim, abria a janela, era como se fosse a visão que ele tinha de casa. Né? Era uma pedra, era uma pedra. Era uma montanha, isso, né? Pedra. E, aliás, uma pedra que tem o quê dentro? Minério de ferro. Ou seja, no meio do caminho tinha uma pedra, uma grande, uma pedra enorme para a gente explorar comercialmente, é isso? Será que pode ser isso? Tem uma coisa meio latente aí. E a grande ironia do destino, ou melhor, talvez o Drummond já soubesse, sem saber, né? É que o Pico do Cauê, procurem imagens no Google, vocês vão achar, o Pico do Cauê, por conta da mineração, era uma grande montanha que foi cortada. Por quê? Porque tinha que tirar o que tinha que aproveitar o que tinha dali. Então, essa pedra, se a pedra for essa, a pedra saiu do meio do caminho do pior jeito. É uma destruição pelo capital, pela exploração industrial, pelo progresso e tudo mais, pela economia, né? Que muda drasticamente o cenário também. O Drummond não tinha como saber isso em 1930, né? Porque a exploração ainda era muito precária. A partir, de fato, da Vale, ali em 42, é que esse cenário vai ser totalmente destruído. Um poema que fala, vou só passar alguns aqui porque eu quero chegar num específico para a gente terminar, né? Um poema que fala especificamente sobre poesia, né? Naquela vertente de poemas que refletem sobre a temática poética. Poema que fala sobre a cidade, e aí eu queria chegar nesse também, que é um poema emblemático do Drummond, engraçado, né? Meio ridículo também, né? Mas que tem algumas boas coisas aqui para nos ajudar. João amava Teresa, que amava Raimundo, que amava Maria, que amava Joaquim, que amava Lili, que não amava ninguém. João foi para os Estados Unidos, Teresa para o convento, Raimundo morreu de desastre, Maria ficou para a tia, Joaquim suicidou-se e Lili casou com Jota Pinto Fernandes, que não tinha entrado na história. Tem algo de piada meio ruim, meio boba, né? Assim, como assim, casou com quem não tinha entrado na história? É um poema engenhosíssimo, né? Eu vou chamar a atenção de duas, três coisinhas aqui, né? Só para a gente ver a complexidade dentro dessa simplicidade, né? O fato
né? Por exemplo, de que a gente consegue estabelecer várias relações, digamos assim, sociais e etárias entre essas pessoas que estão mencionadas aqui pelos nomes. Por exemplo, se eu perguntar para vocês que estão me ouvindo, quem é a pessoa mais nova desse poema? Eu sei que vocês vão me dizer que é a Lili. Claro, é o único apelido que aparece ali. Se eu perguntar quem é a pessoa mais rica e mais importante socialmente, vocês vão me dizer que é o J. Pinto Fernandes? Claro, por quê? Porque ele tem sobrenome. Aliás, um sobrenome longo. Sobrenome longo e com Pinto no meio, né? Uma coisa esquisita. E mais interessante ainda, ele não tem nome, né? Vejam, Lili, que não amava ninguém, é a única que casa e casa com alguém que não tem nome, mas tem um grande sobrenome. Qual é a relação entre amor e casamento? Eu não sei qual é, mas talvez o Drummond também não soubesse, mas esse poema talvez seja uma grande interrogação sobre isso, né? Afinal, casar e amar não são sinônimos. Outra coisa que às vezes passa despercebida é o fato de que o poema, né, brinca com esse título quadrilha, que é aquela dança que todo mundo dança com as mãos dadas, né? E o poema, na primeira parte, até o primeiro ponto, né? O poema tem basicamente duas frases, né? A primeira frase é uma frase em que todo mundo ama todo mundo, né? Um ama outro, que ama outro, que ama outro. E a gente tem aqui, sintaticamente, as mãos dadas a partir do uso dos pronomes relativos, né? João amava Teresa, que amava Raimundo, que amava Maria, que amava Joaquim, que amava Lili, que não amava ninguém. Ou seja, tá todo mundo colado. E aí, depois eu tenho o quê? Os destinos individuais, e aí eu tenho João foi para os Estados Unidos, vírgula. Teresa para o convento. Veja como antes está todo mundo atado e depois está todo mundo sozinho, está todo mundo separado. Né? É de uma simplicidade e de uma complexidade ao mesmo tempo, né? Que o Mário de Andrade só poderia dizer, claro, isso é genial. Tem um grande livro aí, né? Esse aqui, piadinha também, mas piada muito séria, para a gente ainda mais ainda, né? Cota zero, stop. A vida parou ou foi automóvel? Em 1930, os automóveis estão chegando, né, nas grandes cidades, né? E aí, eu nem vou ler esse poema aqui, mas só para chamar a atenção que um dos poemas que aparece em alguma poesia é o tal do Epigrama para Emílio Moura, um poeta, amigo do Drummond, ou seja, a temática do cantar de amigos, que não apareceu na antologia, também aparece aqui. Ou seja, a leitura que eu faço aqui, alguma poesia é um livro pronto, é um livro completo, é um livro que já guarda todo o Drummond que virá ao longo de toda uma obra, ao longo de 60 anos de produção, basicamente, 50, 60 anos de produção. E que faz isso de uma forma muito incrível. E mais do que isso, né, aí eu volto para trazer mais um trechinho de uma carta do Mário de Andrade, a carta que o Mário de Andrade recebeu o livro do Drummond e promete comentar. Né? E aí o Mário de Andrade vai dizer: a primeira vitória do seu livro e a decisiva, que assegura o valor extraordinário e permanente da sua poesia, é não dar a impressão de passadismo. Seu livro é de hoje, de ontem e de amanhã. Não tem valor episódico. Vale pela força intensíssima do lirismo de você, pela originalidade dentro do assunto mais batido. É a melhor vitória dele e de você, livro que ficará entre os melhores do lirismo brasileiro. Carlos, seu livro é admirável, admirável, uma coisa grande. Minha felicidade por ele é como se ele fosse meu. É uma coisa incrível, né? A capacidade do Mário de Andrade também de enxergar tudo isso com o livro em produção, né? E de bater nessa tecla para esse livro que vai ser seguramente o mais importante livro de estreia que a literatura brasileira produziu. Eu acho que da minha parte era mais ou menos isso para a gente conversar um pouco mais com quem mandou perguntas e assim por diante. Legal, Diego. Diego, assim, olha, eu tô em êxtase ainda, né? Depois dessa aula incrível e junto comigo todas as pessoas que acompanham aqui o nosso encontro pelo YouTube também confio que estejam da mesma forma que eu em êxtase, tanto
pela maneira brilhante com a qual tu deste essa aula e assim foi de muitos ensinamentos, né? Por exemplo, no meu caso, eu costumo ler Drummond ele isolado, né? E aqui tu nos deste uma super aula também de história do Brasil, né? Tu nos deste uma aula de literatura e, sobretudo, essa relação também que fica muito evidente e a potência dessa relação entre o Drummond e o Mário de Andrade, né? Que vai, nossa, fica muito, muito clara, né? Enfim, obrigada por nos colocar isso de uma maneira tão rica e com tanta clareza e de forma bastante didática, né? Obrigada e parabéns por Legal. essa aula incrível. Está todo mundo aqui, eu acho, também ainda decantando, né? As informações para formular perguntas, né? Enquanto o Legal. Legal. pessoal aquece um pouquinho o pensamento, eu fiquei pensando lá do início da tua fala, né? Que tu fizeste uma colocação que absolutamente todo mundo concorda, né? Drummond, ele nasce pronto, né? Ele parece que nasce pronto. E é muito interessante, porque aí a gente acompanha um pouquinho, faz esse paralelo com a biografia dele, né? E aí tu trazes um pouco também desse aspecto do ordinário na sua biografia, né? A condição dele ter essa trajetória também de funcionário público, esse envolvimento que ele acabou tendo também, essa proximidade que acabou tendo com o contexto da política, do cenário político, e que também faz com que ele mude, né? A sua opinião, né? Ali bastante comunista, depois ele vai rever isso mais adiante. E Mas também nunca vai mudar de lado, né? Assim, também não vai para outro lado, não. Ele só não, reviu não, não. algumas É, posições, ele mas fez uma autocrítica, ele né? fez uma autocrítica, Fez assim, mas um ajuste ali, né? Mas é muito curioso olhar para essa biografia e aí olhar para a produção poética, né? Parece que são. Até parece, ou num pensamento mais simplista, a gente pode ser levado a pensar de que uma coisa está muito descolada da outra. E eu fiquei pensando, e aí eu queria te perguntar o que que tu acha sobre isso, se talvez a própria condição dele, né, de uma vida tão simples e ordinária, um cara que lá pelas tantas, o pai fazendeiro, que tinha grana, né, e que entendi assim, não, meu filho tem que se formar e tal, e faz ele estudar, e ele acaba se formando em farmácia, afinal, né? Uma coisa que tu jamais poderia costurar. Na verdade, nunca exerceu, né? Porque E ele se nunca formou em farmácia exerceu. e ele começou a trabalhar como professor de geografia. Exato. E aí depois aconteceram umas coisas e ele acabou ficando mais perto da imprensa e tudo mais, e aí foi para o funcionalismo público. Mas Sim. é uma. O que que tu acha disso? Tu acha que essa biografia que explica, talvez, essa produção tão rica e, ao mesmo tempo, tão descolada daquilo que era a realidade dele nessa produção poética? Não, assim, a produção não é descolada, na verdade, né? Porque o Drummond, assim, voltando, há muitas, digamos assim, há muitos filtros entre a vida do sujeito e a vida escrita do sujeito, né? Mas não esquecendo que, por exemplo, né, o Drummond começa ali o poema de Sete Faces dizendo vai Carlos ser gosto na vida, ou seja, tem um mecanismo aqui que é super complexo, mas que é o um mecanismo de dialogar, e isso ele vai fazer a sua obra inteira, né, dialogar com a própria biografia. Mas claro, Sim. não dialogar com a própria biografia no sentido do cotidiano, assim, hoje estou aqui na repartição, até tem poemas que falam de repartição, né, não no sentido de um registro como se fosse um diário da vida propriamente, né. Mas tem, né? Tanto que o Drummond vai falar muito a partir de si, no sentido, né, de tematizar Itabira, de tematizar a família, ou seja, de tematizar essa condição. Eu acho que assim, eu acho que o Drummond, o que se dizia do Drummond é que todas as pessoas percebiam muito que ele era um cara meio, de certa forma, um cara meio sem graça, assim, um cara meio tímido, muito introvertido, né? Mas o que se dizia, que muitos autores diziam
que pessoas que conheciam ele, é que ele era de fato um cara muito inteligente. Então, acho que a inteligência é sempre algo interessante, né? Ou seja, acho que ele foi capaz de enxergar várias coisas, enxergar, entre outras coisas, o Brasil, enxergar, né, enxergar o Brasil historicamente, enxergar relações sociais, enxergar a constituição do país, e, por outro lado, enxergar questões existenciais, questões universais, o problema do sentido da vida, né, a finitude, Sim. a morte, o amor. Ele conseguiu enxergar essas coisas não sei se na própria experiência biográfica, empírica, mas enxergar essas coisas a partir da posição em que ele estava. Ou seja, o que eu quero dizer com isso é que, assim, ele não precisou fazer ou se pretender filósofo para enxergar a questão do problema do sentido da vida. Ele Sim. não precisou se colocar na condição de sociólogo, intérprete do Brasil. Vejam, o Drummond vai conviver ali, e certamente vai ter lido ali os caras como, sei lá, Gilberto Freire, todos os caras assim, que fizeram interpretações do Brasil e tudo mais, né? Ou seja, ele não precisou se colocar na condição de sociólogo, de historiador, para perceber essas coisas, né? Então, eu acho que, sei lá, a figura do gênio ou algo assim é isso, né? É alguém que percebeu e que percebeu que a poesia poderia ser um espaço para fazer todas essas coisas. Então, não é que ele não trate de si, pelo contrário, ele trata. A obra do Drummond é super autobiográfica, né? Ela é muito autobiográfica. Não que a gente precise lê-la ao lado da biografia para entender. Não quer dizer que tudo que ele diz num poema, né, tudo que ele fala sobre a relação com o pai dele seja a exata verdade. Isso pouco importa. Mas ele flerta o tempo todo com isso. Mais de uma vez ele vai falar, né, Carlos e tudo mais, né, vai mencionar o nome Sim. próprio. Circunstâncias que a gente reconhece da vida dele. Mas tem um processo aí que é de conseguir enxergar essas coisas, ou seja, de fazer. A grande habilidade dele, acho que é fazer esse trânsito entre o pequeno e o grande, entre o local, né, entre o itabirano e o brasileiro, ou entre o itabirano e o cósmico. É conseguir fazer esse trânsito. É Verdade, verdade. mais do que se separar, porque não há divórcio na poesia dele, né? Pelo contrário, tá tudo acontecendo o tempo todo. É uma grande sensibilidade, sobretudo, né? Essa É, inteligência certamente é, costurada com muita sensibilidade. é. É. Com muito trabalho, né? A gente vê, Sim, né? toda essa preparação Anos, prévia, né? Até a anos publicação do escrevendo primeiro poemas. livro. Fazendo. E até eu não comentei, mas eu vou aproveitar para mostrar agora. Há um tempo, acho que foi quando fechou 80 anos, portanto, em 2010, acho que foi, o Elkanan Ferraz organizou uma reedição aqui do Alguma Poesia, tá? Uma edição Ai, que que lindo. pega faz uma edição facsimilada da primeira edição do livro. Então, aqui dentro a gente tem o quê? O livro da primeira edição. E aí a gente vai encontrar o que também nessa primeira edição? Deixa eu achar aqui na página que eu tinha marcado. Não sei se vocês vão conseguir enxergar aqui. Aqui tem a edição impressa e aqui tem a letrinha do Drummond. Que legal, Ou seja, fantástico. ele anotou da primeira edição para a segunda, ele fez várias anotações e fez várias alterações também. Ou seja, a segunda edição sai em 1942. Ou seja, 12 anos depois, ou no intervalo, né, entre esses 12 anos, entre a publicação da primeira edição e a segunda, ele estava lá lendo e dizendo: não, Ele isso aqui não está terminado ainda. seguiu Bom, fazendo a sua autocrítica, né? exato. Então tem isso, tem também, acho que tudo converge, né? Tem Uma dedicação, né? a sensibilidade, tem o trabalho, tem os bons aconselhamentos, tem um conjunto de coisas, né? Perfeito. Deixa eu compartilhar contigo a pergunta que veio da Veronique, e ela diz o seguinte: como se deu a formação dele como comunista, sendo ele de uma família abastada de latifundiários? Não sei se tu sabe um pouco desse lado também. Pois é. Curioso, né? Boa pergunta. Bom, as pessoas vão lendo, as pessoas vão, né, quando você tem acesso à informação, por revistas, por livros e tudo mais, isso vai acontecendo. Assim, não, falta, na verdade, uma grande biografia do Drummond, né? Talvez faltem dados também, mas
difícil explicar como se deu, né? O fato é que se deu. É, ele vai. Talvez, assim, a gente pode especular várias coisas, né? A gente pode especular uma espécie de quase como alguém que também faz uma meia-culpa, né? Ou seja, alguém que se vê numa condição de privilégio de posses, né? Ou seja, que nasce ainda de uma família que já está, de certa maneira, decaindo, né? Que não tem mais tantas posses quanto teve, Sim. sobretudo no século XIX, mas, ou seja, alguém que percebe, olha, os meus antepassados eram proprietários de terra, eram senhores de escravos, ou seja, alguém que percebe todas essas coisas e que, de repente, junta os pontos e percebe, caramba, eu fui isso, meu avô tinha escravos. Sim, E que ele talvez tenha percebido aí, sei lá, as injustiças e tudo mais, e encontrou também certas formulações teóricas, sociológicas, históricas, né? Alguma voz que dissesse que dissesse algo, assim, interpretações possíveis, digamos assim, de mundo, né? De novo, perceber justamente, né, que o que acontece no interior do Brasil, no interior do interior de Minas, né? Sabe, para chegar em Itabira era uma assim, olha, não tinha estrada, tinha que chegar de burro, sabe? Uma coisa, né? Perceber que o que acontece, né, no interior profundo do Brasil pode ser algo muito parecido com o que acontece, né, numa usina na Inglaterra. Né? Não, eu É. concordo muito com isso que tu disseste, assim, até como uma perspectiva de um meia-culpa, né? A partir do momento que toma consciência, né? Toma conhecimento e toma consciência, né? Sejam de intelectuais ou enfim, daquilo que ele vê, né? E que ele descobre, enfim, que ele se dá conta da sua biografia, da história da família, né? Enfim. E a gente, claro, quando a gente usa essa palavra também, esse termo, né, essa expressão, ela é uma expressão que remete também ao próprio Marx, né? A ideia da tomada de consciência é um pouco isso, claro. Sim. Não é, aqui não é Drummond na posição de operário propriamente, né, da classe oprimida, mas tem algo. Enfim, não tem exatamente como saber, assim, acho que deve ser uma mistura de todas as coisas, não é tão de carteirinha, assim, ah, ele leu e se tornou comunista, mas Claro, é um conjunto de claro, coisas, né? claro. Assim, Claro, claro. E também muito o espírito de uma época também, né? claro, claro. Diego, querido O pessoal. peso muito importante, impressionante, né, da Revolução Russa, né, em 17, né, Exato, o quanto, exato. pelo menos naquele momento, né, para quem Sim, simpatizava com aquilo, muito. enxerga algo, tá, depois, claro, quando a gente vai olhar pro stalinismo, a gente vê que não é uma brincadeira, pelo contrário, é muito problemático, mas naquele Exato. momento era uma marca importante, né, Sim, e que exato, não exato. invalida todo o resto, né, que, né, então, enfim. Perfeito. Pois tu mostrou essa última edição aí que, olha, ficou o pessoal aqui louco, todo mundo querendo saber se tu pode contar qual é a editora mesmo que a Aqui, gente ó, não é assim, pegou. é uma edição feita, organizada pelo Canaã Ferraz e feita pelo Instituto Moreira Salles. Ah, Então, tá, ele pelo foi INS. editado direto por. Deixa eu ver se eu acho aqui até as informações direitinho. Mas saiu. É uma edição do Instituto Moreira Salles. Eu não sei se ela está disponível ainda, mas procurem aqui. Alguma poesia, o livro em seu tempo. É uma edição riquíssima, assim, super comentada pelo Canaã, e a gente vai encontrar, né, o livro todo na primeira edição do Drummond, como ela apareceu, né? Essa edição que o Drummond pagou do próprio bolso e tudo mais. Riscou poemas. Tem poemas que vão entrar depois, né? Tem dois ou três poemas que ele acrescenta na segunda edição. Tem dois poemas, eu acho, que ele tira da primeira edição na segunda, e na terceira ele devolve para o livro. É uma coisa esquisita, assim. É interessante pensar. Às vezes a gente tem uma imagem que um texto nasce pronto, que um poema nasce pronto, que um livro nasce pronto e ele é imutável. E quando a gente olha assim para as publicações dos autores, quando a gente olha de fato para as publicações, sobretudo quando a gente olha para um grande autor como Drummond, que teve várias reedições, a gente percebe o quanto essas coisas são muito mais flexíveis, que o autor continua tendo a sua visão ali de que, não, calma, isso aqui eu quero mudar esse poema, eu quero tirar, eu quero alterar tal e tal coisa, assim. Pelo menos pelo que a gente entende por poesia moderna, né, a partir ali do, basicamente, da metade do século XIX, a partir do Baudelaire, digamos assim. O Baudelaire, aliás, é o paradigma disso, né, de como mudar um livro
que já está pronto, mas que não está, né? As Flores do Mal vai ser isso por conta de um processo, né? Isso acontece com muita frequência. A obra tá sempre em movimento, né? Ela pode estar sempre em movimento. No fim das contas, ela só termina, só pode ser dada por encerrada mesmo quando o autor morre, né? Que aí ele já não tem mais condição de mudar Sim, mesmo, né? sim. Diego, tu falava também, enfim, toda a tua fala foi muito construída em cima dessa ideia, né, de que a primeira publicação ela é aquela que entrega a gênese, né, ela entrega a identidade, assim, né, Pode entregar. mas ela tende, né, ao menos foi isso que eu entendi, assim, as primeiras obras elas tendem a já dar esse DNA, né, do autor. Posso fazer um parêntese? Eu diria que assim, Deve. ela traz isso, e me parece que assim, ela é muito marcante porque, num caso como o Drummond, ela já traz todo o Drummond que virá já está ali. Para autores que, no caso mais extremo, são aqueles que renegam, por exemplo, o seu primeiro livro. É tipo assim, ah, eu escrevi isso aqui. Ela não traz propriamente o autor em sua essência, porque ele está dizendo que não é aquilo, mas ao mesmo tempo ela é uma marca tão importante para o autor que ele diz: não é isso. Eu, a partir de agora, eu sou o contrário daquilo. É, então ela tem esse peso por isso, porque por vezes é uma obra que tem que ser negada, né? O Sim, primeiro livro, muitas vezes, né? Então, só para tem esse complementar, peso, né? nem todo o primeiro livro diz o que vai ser a poesia do outro pelo jeito que ela é, né? Mas Sim. por vezes, quando a gente olha para a obra dos autores, lendo todos os livros, a gente percebe: opa, calma aí, tem uma relação com esse primeiro livro, mesmo aquele que é rejeitado. Tu tiveste algum livro teu que tu não publicou e que foi o teu primeiro livro, ou tu já publicou direto o teu primeiro livro, e o teu primeiro livro ele carrega a tua identidade? Ah, eu acho, é difícil de ver ainda, assim, a minha obra não tem 90 anos ainda, né, pra gente ter esse distanciamento, mas, não, assim, eu acho que é muito comum, eu costumo brincar, assim, quando me chamam para falar da minha poesia, né, que o primeiro livro é um pouco antologia de mim mesmo, né, assim, quando a pessoa começa a escrever ali na adolescência e tudo mais, o meu primeiro livro, ele teve vários arranjos, assim, mais de um nome. Uma vez eu achei que tinha um livro pronto, eu botei quase tudo fora, mas alguma coisa permaneceu e tudo mais. Ou seja, eu tenho, de certa forma, um livro que eu não publiquei, que eu botei fora de fato, assim, botei fora fisicamente, sabe? Isso aqui vai fora, esse arquivo eu apago no meu computador. E algumas coisas que eu fui trabalhando ao longo de alguns anos, assim, mas que ainda assim não é tão simples, assim. Ainda assim, hoje é um livro que assim, quando me convidam para ler os meus poemas, por exemplo, é um livro que eu em geral não escolho nenhum para ler, assim, que eu tenho uma certa dificuldade também, assim, não é que eu queira que eu precise negá-lo propriamente, eu tenho muito carinho por ele, mas eu olho para ele hoje já reconhecendo que talvez eu não fizesse mais as coisas desse jeito, tudo mais. Que Ano tu mudou? passado os meus editores me perguntaram: ah, o que tá a gente fazer uma reedição, porque o livro está esgotado, né? E eu falei: acho que não, deixa para daqui um tempo, assim, não sei se eu quero isso agora. Então, é assim, né? Publicar também é isso, assim, Sim, principalmente escrever. sim. Talvez livros de poema sejam mais do que para romancistas, né? Porque o romance tem uma história um pouco mais. Mas para um livro de poema, assim, que tem. Enfim, são muitos textos, em geral a gente vai. Enfim, em geral, a poesia é uma coisa que é despertada na juventude, né? Então, depois a gente revê Perfeito. várias coisas da juventude, né? Então, Deixa eu te compartilhar uma pergunta. Bom, mas pelo menos já rolou essa pergunta dos teus editores, né? Tu tem oportunidade aí de revisitar e tal, enfim, fazer as vias aí de Drummond. Tem uma pergunta aqui do Paulo Roberto Chedid. Ele pergunta o seguinte: Diego, o poema Bahia, duas frases. Podes dizer, comentar? Calma aí. Te peguei de surpresa. O poema, eu não sei se porque não é para ser Europa, França e Bahia. Eu imagino que seja o poema Bahia, que é a parte 8 do poema desse aqui do Lanterna Mágica, né? Lanterna Mágica, que está aqui em alguma poesia. Ele tem oito, ele dividido é uma espécie de série de poemas, né? Um poema em oito partes, né? Começa por Belo Horizonte, Sabará, Caeté,
Itabira, São João del Rei, Nova Friburgo, Rio de Janeiro, e aí vem o Bahia, que é o último que diz: é preciso fazer um poema sobre a Bahia. Mas eu nunca fui lá. Então, primeiro, tem esse lado que acho que já é a primeira coisa que dá para observar, é esse efeito, o efeito que acontece quando a gente ouve ou lê o poema, que é o efeito que aconteceu com a Mayra, né? Que é da gente rir, ou seja, esse efeito de piada, esse efeito de certa maneira, puxar o tapete. Em geral, quando a gente tem um poema assim que é uma série, ou seja, na verdade, o poema é a lanterna mágica, né? Então a gente tem que lê-lo junto com o resto, né? Assim, tem que pensar o quanto, claro, biograficamente a gente pode já associar aqui, né? Poemas, boa parte das cidades ali são cidades pelas quais o Drummond passa, né? Belo Horizonte, Itabira, tudo mais, ou seja, o lado, a relação, a experiência pessoal, experiência empírica, digamos assim, e essa. Eu acho que dá para ler esse poema especificamente aí. Preciso escrever um poema sobre a Bahia, mas eu nunca fui lá. Acho que é um poema que diz muito sobre, mesmo que seja uma ficcionalização desse ato, mas sobre a relação entre escrever e vivenciar. No fim das contas, Sim. talvez ele passe lido com uma interrogação. É preciso escrever exclusivamente sobre as coisas que a gente conhece? Se for uma interrogação, o poema responde. Parece que sim, né? Mas nem sempre vai ser assim. Talvez a gente possa pensar por aí, né? Ou até é um pacto dele, né, de não vou escrever sobre aquilo que eu conheço, né? E sem contar o lado brincadeira também, né? Porque também tem um lado Sim. que, mas eu nunca fui lá. Ou seja, essa brincadeira que é fazer um poema que se parece com uma anotação, né? É preciso escrever um poema. Então, isso não é um poema? Não, mas isso é um poema, porque. Ou seja, tem um lado meio que a gente poderia chamar de pós-moderno, né? Ou seja, é esquisito, assim, que fala sobre. Um poema sobre um poema que não se Sim. comporta como tal, né? Talvez a gente possa lê-lo como um poema sobre o ato de criação, né? Eu acho que ficou muito bem respondido aí, porque o Paulo Roberto está nos agradecendo aqui. Legal, pô, obrigado E, pela gente, pergunta. isso, obrigada, Paulo Roberto. Deixa eu comentar com todos vocês, né? A aula foi incrível e a gente não viu o tempo passar e a gente avançou um pouquinho aqui do horário. Mas eu não quero, antes de me despedir, de vocês, né? Eu tinha perguntado, combinado com o Diego, que ele separasse, né, para nós, o Drummond, aquele poema que ele mais. Não o que mais gosta, porque é difícil escolher o que mais gosta entre a obra do Drummond, né, Diego? Mas um poema que ele, de sua escolha, da escolha do Diego, para ler aqui, compartilhar a leitura conosco, para que assim, com mais poesia, então, fechar esse nosso encontro que foi tão especial com a leitura do Diego. Vamos fazer isso, Tá, Diego. vamos sim. Eu separei, assim, eu roubei um pouco porque, de fato, quando me perguntam assim, lê o teu poema preferido do Drummond, é uma batalha, assim, é terrível porque são muitas coisas. Mas aí eu pensei, não, calma aí, como eu vim aqui para falar de alguma poesia, eu vou escolher um poema de alguma poesia que eu não tinha separado aqui para ler, né? Então, eu separei um poema que eu acho super atual também e que acaba também respondendo a essa pergunta do Paulo, que eu falei, que a gente pode ler como um poema sobre a escrita poética e tudo mais. Eu acho que é um poema atualíssimo, assim, impressionante como ele é atualíssimo, até pelo título, pelo que a gente está passando hoje enquanto humanidade, né? O título do poema é O Sobrevivente, está aqui em alguma poesia. O Sobrevivente. Chamo a atenção especialmente aqui para o primeiro e para o último verso, pela contradição que ele encerra, que esse pr o primeiro verso e o último. Essa contradição que aparece aí. E ele parece muito atual, assim, a gente muda um pouco os termos e a gente pensa, puxa, ele está falando de 2020, né? O sobrevivente. Impossível compor um poema a essa altura da evolução da humanidade. Impossível escrever um poema, uma linha que seja de verdadeira poesia. O último trovador morreu em 1914. Tinha um nome de que ninguém se lembra mais. Há máquinas terrivelmente complicadas para as necessidades mais simples. Se quer fumar um charuto, aperte um botão. Paletós abotoam-se por eletricidade. Amor se faz pelo sem fio. Wi-Fi, né?
Não precisa estômago para digestão. Um sábio declarou ao jornal que ainda falta muito para atingirmos um nível razoável de cultura. Mas até lá, felizmente, estarei morto. Os homens não melhoraram e matam-se como percevejos. Os percevejos heróicos renascem. Inabitável, o mundo é cada vez mais habitado. E se os olhos reaprendessem a chorar, seria um segundo dilúvio. Entre parênteses, desconfio que escrevi um poema. Nossa, Diego, que escolha, né? É incrível mesmo a atualidade dos textos, essa condição atemporal, né, da produção do Drummond. E, nossa, incrível mesmo a seleção que Eu fico tu. super impactado assim com a ideia de que, de novo pensando assim, poxa, é um livro de estreia em que tem um poema que ele diz: impossível escrever um poema a essa altura. E aí ele termina dizendo: desconfio que escrevi um poema que na verdade é desconfio que vou escrever uma grande obra, né? Ou seja, essa ideia do poeta como sobrevivente, alguma coisa assim, uma coisa. E como a gente vê que o Drummond sobrevive, né? Sobrevive desde que começou a publicar, né? Verdade, verdade. Mas é impressionante mesmo a atualidade, em especial do sobrevivente, do texto do sobrevivente. Eu acho que reflete muito realmente o que a gente vive atualmente, né? Bom, dessa maneira incrível, né? A gente termina esse encontro do Poesia no Ling. Antes de me despedir, queria te perguntar, Diego, se tu quer deixar algum recado, se tu quer dizer alguma coisa aqui para nós. Eu quero agradecer ao Instituto Ling pelo convite. Eu quero agradecer a ti especificamente, Mayra, e a ti em nome de toda a equipe que trabalhou aqui, em toda a função, troca de e-mails e tudo mais, pela atenção, pelo convite, enfim, pelo trabalho que vocês fazem. Agradecer e parabenizar pelo trabalho que vocês fazem. Queria dizer que para mim foi um prazer. Que eu estou sempre à disposição, assim, eu adoro fazer coisas com vocês aqui, espero continuar fazendo muito mais. E, claro, queria agradecer àqueles que abriram as portas, as janelas, ou as janelas dos navegadores das suas casas para ouvir aí, para me fazer companhia nessa tarde aí, a quem fez perguntas, as que a gente respondeu, as que a gente não respondeu. Depois, se der, eu consigo olhar isso com mais calma para ver o que falaram ali. Não vou ter como responder, mas agradeço muito a atenção de todo mundo. Espero que a gente se encontre de uma forma ou de outra, que a gente volte a se encontrar. Claro, parafraseando lá o amigo, voltaremos, né, Diego? Voltaremos. Gente, eu quero deixar para vocês já o convite para o nosso próximo encontro do projeto Poesia no Ling, que vai ser ministrado, não é esse que está na tela de vocês, mas só para explicar para vocês, vai ser ministrado pela professora Jane Tutikian, no dia 14 de outubro. Jane, especialíssima, vai trazer todo um conjunto de mulheres africanas na poesia. Então, logo mais a gente já vai ter essas informações à disposição de vocês no site do Instituto Ling. A atividade como a de hoje vai acontecer por aqui, vai ser transmitida por aqui, pelo canal do YouTube. Aliás, é muito legal essa oportunidade do digital, né? Porque vocês vão poder reassistir essa aula quantas vezes quiserem e certamente vale muito a pena. E na tela de vocês, um segundo convite, também projeto de literatura que vale a pena visitar, que é o nosso querido clube de leitura, né? Então, a cada mês a gente tem um encontro dedicado a uma obra diferente da literatura mundial, sempre com um convidado diferente. E no próximo dia 19 de outubro, o livro Serotonina, do Michel Houellebecq, e aí sim, ácido, né? A gente sai daqui de um encontro de Drummond e vai cair lá para o Michel Houellebecq com o Juremir Machado, jornalista gaúcho aqui também de Porto Alegre. Na verdade, o Juremir é de Livramento, é bem gaudério. Gente, está feito o convite. Muito obrigada pela participação de vocês e a gente se vê nessas datas de outubro aí. Até a próxima. Super obrigada. Tchau, tchau.